Inscriva-se na TV Palmeiras. O elenco todo ajuda muito, principalmente nós, garotos da base, né, que somos mais novos, eles são mais experientes. E então passam toda essa experiência pra gente, é muito bom compartilhar o dia a dia com eles. Quando a oportunidade aparece, a gente trabalha duro todos os dias para isso. Então eu me sinto muito pronto, e ainda mais com a ajuda de grandes jogadores dentro do campo, que falam bastante, conversam bastante, com a ajuda da comissão técnica, então fica muito mais fácil. Cruza por cima da esquerda, cruza por cima da direita e arranca. Foram 10 dias muito bons, primeiramente para a mente, né, que a gente consegue descansar, sair um pouco do foco do futebol, da rotina, que é uma rotina muito corrida. E, segundamente, quando voltou aos treinos, deu para melhorar alguns aspectos que você não consegue melhorar com a quantidade de jogos. Então é muito importante, principalmente para mim, trabalho muito a parte defensiva, a ofensiva também, e para o grupo todo. Todo mundo volta descansado, volta com as energias renovadas, e isso é muito bom. E dá para ajustar bastante detalhes, dentro e fora de campo. Sabemos a qualidade do adversário, sabemos que o jogo será muito difícil dentro da casa deles, não é um jogo fácil, mas é isso, vamos fazer o que sempre fazemos, seja contra quem for, seja quem jogar, jogamos para ganhar e vamos em busca de mais 3 pontos. Prioridade na compra de ingresso, com pré-venda exclusiva, só a Avante tem. Faça parte do Avante. Estude na FAM com até 100% de bolsa, usando a sua nota do Enem.